Jesus, profeta vem de bem longe, né? Para poder trazer o sangramento. Vamos orar para que Deus possa estar usando ele mais ainda, né? A oração de um justo pede muito em seus efeitos. A oração da igreja contempla verdadeiramente aquilo que Deus quer fazer nas nossas vidas. Direciona as tuas mãos para cá. Aleluia. Missionário Alisson estará trazendo a palavra novamente aqui, amém? Senhor Deus e poderoso Pai, ó Deus amado, eu te apresento, meu Pai, o teu ministro da tua palavra aqui nesta noite, meu Deus. Ó Deus amado, que o Alisson, meu Pai, possa diminuir aqui nesta noite, meu Deus, mas que o Senhor, meu Pai, possa crescer espiritualmente na tua vida. Toma, meu Pai, esses lábios, toma, Senhor, essas cordas vocais, para que ele, meu Pai, possa verdadeiramente, meu Deus, ser o ministro da tua palavra aqui nesta noite. Ó Deus amado, repreende, meu Pai, todo o levante do inimigo, meu Pai, contra essa obra missionária aqui, meu Deus. Ó Deus amado, porque essa obra missionária, meu Pai, é o Senhor, meu Deus, que instituiu o teu servo, o teu filho, o teu escolhido, para que venha fazer para todos esses confins da terra. Ó Deus amado, eu oro e te peço e te agradeço aqui nesta noite, em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Igreja, eu vou pedir um favor. Não, lá vem o pastor é chato. Não. Dentro da casa de Deus nós temos que ter reverência demais. Tá frio, eu tenho certeza que agora a água ela vai parar. Banheiro também deve parar em nome de Jesus. Porque o varão está filmando lá no fundo. Toda hora passa uma cabeça, um corpo na frente da filmagem. Aí fica aquela coisa ridícula. Não é isso? Em nome de Jesus, espera um pouquinho com a água. Ninguém vai morrer de sede por 30 minutos. Eu tenho certeza absoluta. Amém? Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Maravilha de Deus. Essas palmas se foi para mim, tá ótimo. Se foi para Bernardo, está excelente. Mas o poder de Jesus Cristo pode ser mais forte. Mais forte, mais forte. Ele dá glória. Maravilha. Boa noite, povo de Deus. Boa noite, povo de Deus. Que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo seja convosco. Amém? Amém. Quando você adora o Senhor, Moisés diz, cheio do Espírito do Senhor, teu inimigo tem que retroceder. Porque ele não aguenta ver a glória de Deus manifestando na sua vida. Veja a sua Bíblia comigo aí. Abra no último livro, Apocalipse, conhecido como livro profético, ou também como livro da revelação. Apocalipse, capítulo 22, vamos ler o versículo a partir do número 12. Você que foi encontrando, diga glória a Deus. Glória a Deus! Dizendo aleluia, ainda no braço de vitória. Vaso, enche aquela boca, tem vaso aqui? Aleluia! Apocalipse capítulo 22, versículo 12. Você que tiver a Bíblia, compartilhe com quem não tem, ou com quem esqueceu de trazer. Pega uma carona aí, você que esqueceu ou não trouxe a Bíblia. Aqui você pode pegar carona, para o céu não tem jeito não. Só Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Glória a Deus. Apocalipse capítulo 22, versículo 12. Você que já encontrou, quiser marcar este horário, são exatamente 20 horas e 32 minutos. Marcar esse dia especial de quarta-feira. Marcar para quê ou por quê? Porque em nome de Jesus Cristo, as nossas vidas nunca mais serão as mesmas. O
que elas serão transformadas e impactadas pelo poder do Espírito Santo de Deus. Apocalipse capítulo 22, versículo 12 em diante, diz assim a palavra do Deus vivo: e eis que cedo vem, e o meu galardão está comigo, para dar a cada um segundo a sua obra. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, o primeiro e o derradeiro. Nunca se esqueça esse versículo 14 em vossa jornada aqui na terra. Bem-aventurados aqueles que lavam as suas vestiduras no sangue do Cordeiro, que é Jesus, para que tenha direito à árvore da vida e possa entrar na cidade. Que cidade é essa, missionário? A Nova Jerusalém Celestial, a cidade eterna de Deus, o paraíso de Cristo, pelas portas. Versículo 15: ficarão de fora os cães, os feiticeiros, os que se prostituem, os homicidas, os idólatras e qualquer que ama ou comete a mentira. Eu, Jesus, enviei o meu anjo para vos testificar estas coisas nas igrejas. Eu sou a raiz e a geração de Davi, a resplandecente estrela da manhã. Feche a vossa Bíblia, feche os vossos olhos. Ainda de pé, permita que eu faça uma oração também pela minha vida e pela vida de cada um de vós que aqui está. Deus, em nome de Jesus Cristo, é a tua santa e gloriosa palavra, Senhor. Deus, damos sequência, já foi dito, tudo foi clamado, esses louvores agradáveis que levaram a tua igreja te adorar, te glorificar, enaltecer o teu santo nome, as orações que teus filhos, filhas já fizeram, damos sequência porque é um culto racional, Senhor. E aos olhos de muitas pessoas, Deus, seria impossível eu estar aqui contando a segunda parte do testemunho, pregando a tua palavra. Mas o Senhor Deus nunca tirou os olhos de mim. O Senhor Deus nunca tirou os olhos do teu povo. Deus, eu não sei como cada vida entrou aqui na tua amada igreja nesta noite. Se tem vidas que entraram aqui tristes, ou frustradas, ou chateadas, ou se entraram pessoas precisando de um sinal, ou de uma direção, ou de uma resposta, ou de uma cura divina, ou se entraram pessoas sem expectativa de vida, pensando até mesmo em desistir. Eu não sei, Senhor, mas Deus, em nome de Jesus, eu quero é saber como estas vidas vão sair daqui. E eu tenho certeza, Deus, pelo poder da fé que há em Jesus Cristo, que essas vidas vão sair daqui cheias da tua graça, cheias da tua unção, cheias do teu poder, porque o teu Santo Espírito já se faz presente neste lugar. Mas Deus, eu clamo ao Senhor, cumpra a tua palavra que está escrita em João 3:30 em minha vida. É necessário que cresça o Senhor e que diminua todo o meu eu. É necessário que venha brilhar, Pai, a tua face, e que diminua, Pai, sempre a minha venha se esconder. Porque todo testemunho é para a honra, glória e exaltação do teu glorioso e poderoso nome. Que somente o Senhor é digno e merecedor de toda a honra, de toda a glória, de todo o louvor, de toda a adoração. Mas cumpra, Deus, essa oração também neste lugar, o que está escrito na tua palavra em 2 Coríntios, capítulo 3, versículo 17, que diz: onde há o Espírito do Senhor, aí há liberdade. Nós somos total liberdade para o Senhor em nosso meio. Toma teu lugar de honra em nome de Jesus no teu altar, na vida dos teus filhos e filhas aqui representados. Toma teu lugar de honra na tua casa e faça em nome de Jesus a tua vontade sempre prevalecer. Deus, eu quero te agradecer e te louvar pela vida do pastor e de toda a sua equipe. Te agradecer e te louvar por cada pessoa aqui presente. Te agradecer e te louvar por mais essa rica oportunidade. E te agradecer e te louvar em especial, Jesus, porque onde há o teu Santo Espírito, os milagres acontecem. Fica conosco e permaneça em nome de Jesus. Se você concorda com mais inspiração, dê mais uma salva de palmas. Tudo grita para Jesus. Podemos assentar? Obrigado, Senhor. Glória a Deus! Pode ser que precise de uma bênção.